tem outras duas coisas que meu pai gostava muito: o Fluminense e o jornalismo. Né, da sequência, a inauguração da nova sala de imprensa, uma homenagem ao Paulo Júlio Clemã, né, que foi uma referência na minha geração, na nossa geração, da crônica esportiva brasileira. Então, mais do que justa essa homenagem, e mais do que isso aqui, a gente quer mostrar para o Theo a importância, né, que o Paulo Júlio teve dentro da crônica esportiva brasileira. Entendeu? E isso vai ficar gravado para cima de você. E agradecer a presença da Flávia, do Theo, toda a família. Dizer que é uma honra poder estar aqui inaugurando essa sala de imprensa com o nome do Paulo Júlio. E eu vou fazer o que tem que fazer, que é tirar a nossa bandeira para que o Theo possa ver o nome do pai dele aqui e que a gente possa seguir nessa amizade e nesse carinho, nessa relação com o Fluminense. Ok? Ok. Vamos lá. Pega comigo aí. Vai. Vamos lá? Vamos fazer aqui uma vez. Queria convidar a Flávia aqui para receber uma camisa do Fluminense com o nome dela. Determinada idade, quem cria as crianças é a aldeia. Uhum. E é com vocês que eu quero criar o Theo. Show de bola. Obrigada pela palavra.